Aí galera, mais um item pro meu kit de sobrevivência. Facão grande que tava precisando. Mais uma faca. Fica junto com essa. Essa fica com essa. Essa fica só. Facão. Mais uma faca. Cantil. Machadinha. Meu kit tá quase completo. Tô terminando essa. Beleza? Se inscreva aí, compartilhe e aperte o sininho para receber nossas notificações. Valeu. Tchau.